de novo. Se eu te falei que essa história vai acabar, não. Você não devia sair com a mulher do seu amigo. Tá, mãe. Eu já sou grandinho. Sei tomar conta de mim mesmo. Você entrou no meu quarto? Não, meu filho! Estou na cozinha desde manhã! O que houve? Parece que mexeram nas minhas coisas! Você está ficando louco, João! Só você entrou nesse quarto hoje? Débora, meu amor, não vejo a... Acabou, João. Não quero mais ficar com você. A única coisa que você terá de nós será apenas nossas lembranças. Mas nossa história acabou aqui. Quem é você? O que houve aqui? Sou o seu médico, João. Mas você preferiu se medicar por conta própria dessa vez. Eu estava desesperado e você não me ajudou em nada. Te ajudei sim. Eu estava mostrando que você é louco. Aliás, o mundo é louco. Mas venha comigo. Vou te mostrar que tudo pode ser como você quiser. Hum?